Tem um aqui sobre é que Depois eu queria perguntar pro jogo sobre vai, que a gente estava falando hoje de manhã. Ah, vai é, vai é um tema complicado. Não, mas é, é, porque vai no Brasil, é porque vai é um foi campeão pick, que aparece meu... bastante. Não, podemos falar depois. É porque podemos... vai é bagre, né, aqui no Brasil. No aqui Brasil. Aqui no Brasil é? É, por, é, por isso que eu, eu falo é muito early gamer, né? E a galera aqui no Brasil não tem early game que às vezes é. Brasileiro. Eu vi, eu vi umas vai botando para quebrar calma, lá fora. calma, é... a gente pode falar de vai. Eu coloquei a vai é porque vai é muito boa, só que ela tem que ser jogada de um jeito muito específico. Eu coloquei a vai como o meu pique cilada do do, do, dessa rodada Mas eu vou passar um, Pro Mondoni Pra ele colocar na tela A vai do Bo É que nem o Jason brasileiro Tá ligado? É, é o Jason brasileiro Disco coreano É a vai É, é que, a mesma coisa é que Qual que é a função Qual que é a função da vai hoje em dia? Qual que é a função clássica da vai Qual que é a função da vai hoje em dia? Clássica buscar Backline Não é a função? Isso é o que ela faz Mas tipo assim É uma jogada Mas a função O champion dela faz o quê? O que, que a vai faz? Pô Só com os outros Então a vai clássica é uma vai lutadora. Sim. É uma vai que ela causa bastante dano, tanca uhum. um pouco e faz a iniciação. Essa vai que está sendo jogada agora não é uma vai lutadora. É uma vai utility. É uma vai tanque, que dá dano também, mas que ela tem a capacidade do lockdown, que é boa no meta. Então. Porque o que ela faz de item? Um corta-cura, que a galera Jogo não precisa de fazer, que é muito custo-benefício, e uma virtude radiante, que é bufar todo mundo que está ao redor. Uhum. Então, para mim, é uma função extremamente tática, que não é normal do campeão, e a galera não entende que é um campeão que não pode errar, simplesmente. A Vai, ela tem um tiro: que ela tem que dar um Q certo, ela tem que dar um R certo. Se você errar, aí vira um baile. Porque o problema dela é isso: ela é uma ótima campeã, ela tem um early game fantástico, ela faz uma cobertura incrível, só que ela é um moleco de alto risco. Se você erra, você tá errada no meio é do feio, time pô, é feio, inteiro, é feio, tá ligado? É. Então Sim, você vai tá morrer. Lá. E aí é aquilo, tá ligado? É o Jace coreano o Jace brasileiro. É a Vai brasileira. Em geral, aqui, a gente não tem boas performances, Deixa tá eu ligado? ver se é esse clipe aqui que eu já vou mandar, porque, cara, eu vi vai. esse cara, inclusive, vocês vão ficar sabendo dele, tá? Quem, Pode de quem você do... tá falando? Então, a das grandes contratações que a gente teve, a gente teve uma contratação internacional que chamou muita atenção, que foi a do Bo. O Bo era um coreano do Super Server que a... Deixa eu ver se esse, esse clipe aqui dá vai. Vamos ver vamos ver, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Que a Vitality foi e buscou, um super, super é, servidor deles lá, e o cara tá sensacional. Então eu não sei se vai ser esse clipe, não é esse clipe, mas ele tem um clipe de vai que eu falei. Mano? É. Depois ele tipo, ele visão. claramente, eu vou achar bonitinho. Hum. Ali você vê a diferença, você vai ver a jogada e você vai falar: "É". Já que a gente tá achar. falando de meta aqui, o anda, Norli Franco. O Norli Franco ele mandou aqui: "Boa noite mitológicos, boa noite, Norli. Queria a opinião de vocês quanto à meta". Porque em todas as ligas está parecendo muito estagnado. Eu não sei se é impressão minha por ser só espectador. Estagnado? Eu não acho que, tá estagnado. É, não, acho que, que tá. está estagnado. Eu acho que a, a é. bot lane está estagnada. A bot lane está estagnada, porque é aquilo bot lane é, é Nami, é Nami Lúcia, ou é Sivir ou, é ou Zeri com Yumi, ou é Varus com alguma variante disso aí que eu falei que vai passar. Se não passar, vai ter uma Lulu é ali para encaixar. Bot lane é isso. Né? Mas o resto do mapa, resto do mapa ele tá rodando muito. É, é, a, gente tá Akali, a gente tá tendo a Kali, a gente tá tendo o Victor, a gente tá tendo Camille, tá tendo Xante, tá tendo Galio, tá tendo a Trox lá fora, Jace, Midia aparecendo, a Selva tá muito diversa. Eu acho que o bot tá muito travado, mas deve mudar vai travar, muito em breve. Vai se é, tá tendo muita Caitlyn lá fora também, porque aqui tá tendo muito ban, Caitlyn Ashe, né, mas aqui tá tendo muito ban em cima de Caitlyn. Mas o resto do mapa eu tô achando bem diversificado, não tô achando que tá travado não. É a bot que vai dar uma mudadinha também. Vamos hum. falar, diga. No bote, tem umas loucuras acontecendo lá fora, né? Teve Belvete que apareceu hoje no Academy, mas apareceu lá fora com Academia. Não, não, eu mas apareceu em ninguém. ligas grandes. Onde que apareceu, joko A Belvete, eu não vou lembrar. No bot. De eu tô procurando aqui. É porque eu assim apareço. tem dois lugares que você tem que entre muitas aspas tomar muito cuidado a consideração que é academies do mundo e LPL, porque tem tanto jogo. Ah, sim. Que os caras vão jogar de qualquer merda. Tipo, foi a Nidali Top e o Shy, Tá ligado? Troll supremo, foi da hora ver, mas foi amassada como se não houvesse amanhã. Então, LPL, assim, os caras são muito foda, mas alguma hora os caras vão jogar com qualquer merda, tá ligado? Porque lá é, tipo, 300 jogos que começo eles jogam. No começo de campeonato, o pessoal arrisca mais também, né? Eu sinto que... Isso, eu tô separando já os dois que eu queria mostrar. Mas, de boa. Enfim, de vai, eu acho que é isso. O pessoal... Não entende uhum. o quanto você tem que ser preciso para trazer o campeão, né? Eu mandei um clipe aí, Mondoni, e vou mandar o outro. São duas jogadas do mesmo jogo. Peguei pelo review da LS, porque é o que eu tinha fácil de pegar. Mas dá pra você ver a diferença num time meio jogado. E a tendência é que as VAIS fiquem uhum. melhor no o Tomara. Em comparação com a Vai, um outro campeão tá aparecendo bastante, além do é óbvio, né? Que é o Kong, que o pessoal aqui joga melhor. O Kong, ah, a ser do ano passado bem presente, vendo que os junglers estão bem... Sim, bem sim. versados na nas artes hukongísticas. Eu separei os dois, as duas dois jogadas, uhum. não sei se o Mondone tá com elas preparadas aí, que mostram claramente a diferença do que é uma vai bem jogada. Esse cara está sendo super hypado, tá? São duas é jogadas. Assim, primeiro? É, pode ser essa primeira tanto faz a ordem, só tirar o som. Isso aqui é do LS fazendo review, mas foi o que eu achei hoje de manhã que eu tava assistindo. Pode ser isso. Assim, é tá olha a um vai review. ali, pra você ver como que é uma função tática. Eu não vendo ela não tem visão do Kong, ele vem invisível. Aí, não é tem, ele de... não tinha visão Saiu, do Kong, que tá? Que... Ah, acabei de ver. Volta, Dá um toquinho na esquerda, Mondoni. Dá dois toquinhos na esquerda. Dois toquinhos na setinha da esquerda. Pra voltar. Ela tá sem teclado. Tipo, são, são os detalhes, pô. Ela não vê o Kong, não tem visão do Kong. Não tem nenhuma ordem ali, tá? O Kong vem invisível. Ela entende que essa é a jogada dele. E acerta ele invisível assim que ele volta e trava ele. Isso é uma vai jogada. Isso é uma vai tática, entendeu? E no outro, que é o 5, que é o 342, são coisas simples. É muito complexo? Não é. Mas o cara entende a função dele perfeitamente. Coloca agora no um 342, por favor, Mondoni, que a gente vai ver a, a outra jogada que é a do Mid, que são as malícias, que é coisa que eu não vejo tanto, as vezes é que eu vejo que são muito diretas no que elas Eu falam, vejo né? as aqui muito de ninguém. elas querem ir atrás, é, quer dar Olha, sua por a aí. o cara na puta que pariu. O cara tem a visão, pô. Ó, coisa simples, ó. Não, era o outro. Tipo, esse tipo de coisa é o que faz a malícia, a diferença. Esse time da Vitality tá maneiro, né? Tá, tá Não, maneiro, tá, tá legal assistir. E o bota tá mega reparo. Todos os jogos que ele jogou, ele jogou muito bem. Então, são coisas simples, simplíssimas. Mas é o que faz uma vai ser bem jogada. A nessa adorou. Não, mas é, tipo assim... A vai, ela tem esses... esses essas nuances, né? Que vai fazer ela ser um, um, grande, um grande boneco.